Uma que eu não sou apaixonada. O Dendobre, o Nobile, né? Olho de boneca. Gente, esse agregado aqui tem mais de 6 hastes. Mais de 6 hastes. Depois eu vou mostrar pra vocês direitinho. Deixa eu ficar maior. Aqui também, esse agregado aqui também tá com haste. E olha só aqui o que eu descobri. Olha. Deixa eu ver se vai dar pra tirar pra mostrar pra vocês. Tá muito claro, né? O sol tá atrapalhando. Olha aqui, gente, que coisa linda esses botões. Essa aqui é uma Burana Burana, Beauty Burana Burana. Essa daqui eu comprei lá no... lá em Vitória, lá no Espírito Santo. Eu comprei lá e... ela já... é a segunda vez que ela dá flor. Aqui, ó, esses brotos aqui, ó. Olha que coisa linda. Que ainda não floriu, só tá saindo broto, não floriu ainda. É, aqui, ó, tá começando a abrir meu Pierhard, ó. Olha que coisa linda, gente. Cheio de botões aqui também, ó. Muito bonito. E, gente, eu tô percebendo que minhas orquídeas tá tudo saindo broto, ó. Broto, ó. Ó, broto aqui em cima, broto aqui. Essa daqui também tá com broto bonito aqui, ó. Meus catacetos, olha, tudo brotando. Esse aqui vai dar 2 hastes florais e ele já floriu esse ano. Olha aqui que coisa linda, ó. Tô muito feliz, gente. Demais, demais, demais mesmo, porque é muita coisa bonita. Olha só. Esse aqui é perfumado demais, gente. Muito perfumado. Tem aqui também, ó. Olha só, que coisa linda, ó. 3 botões, as minhas nobilior ainda estão floridas. Aqui, deixa eu ver aqui, tem mais aqui. Ó, essa aqui, ó, vai dar flor também, ó. É bom. Ali é minha ametistoglossa, que tá com 3 botões. Coisa mais linda. Sei que eu tô muito feliz, gente. Muito broto. Olha só, que coisa linda esses nobilior. Esse aqui, ó, olha o tamanho desse broto, gente. Ó, esse aqui é uma mudinha, ó. Olha só. Que coisa linda. Deixa eu... aqui, ó. Uma mudinha que eu coloquei aqui, ó. Esse aqui é o bocage, que tá aqui em cima. É... eu vi uma amiga falando, não sei na onde. Não sei se foi lá na Dona Maria. Eu tava olhando. De ela, que ela disse que o, ela comprou o Bilbocache, que é o que eu uso, e ela colocou nas orquídeas e queimou a raiz. Aqui a minha não queimou, não. Eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ó. Isso aqui, ó. Tá vendo? Raízes. Eu vou mostrar pra vocês onde tá o Bocache. Ó, o Bilbocache tá em cima das raízes, ó. Tá vendo? Ó? Não queimou e tá saindo raiz pra tudo quanto é lado, ó. Então, não sei o que aconteceu com a dela, tá? Mas o meu Bilbocache, ele não queima a raiz. Ó, ele tá até aqui, ó, que eu uso, ó. Ó, Bilbocache. Tá aqui e ele não... que agora eu não vi... Não queimou minhas raízes, não. Das minhas orquídeas, não. Então, eu não sei, amiga, como que você fez, se você misturou com alguma coisa... mas não queima não, tá? Bom, as minhas, né? Olha só, essa aqui foi a que eu ganhei da Dona Maria. Olha só, gente. É diferente da minha outra. Eu pensei que era igual, mas é diferente, ó. Tá vendo? Tem essa muda linda aqui, ó. E tem essa outra, ó. Ainda tem outra haste aqui floral. Essa aqui é outra haste. O que mais? Tem mais orquídea. Vai abrir, ó. Essa aqui também é outra intermédia. E, gente, uma amiga pediu pra mim mostrar as orquídeas, né, que eu ganho nos sorteios, né? Que eu participo de vários sorteios, gente, eu adoro sorteios. Até do Guaraná Antártica eu já ganhei, né? Então, assim, eu me inscrevo em tudo que é sorteio e eu ganho, graças a Deus, assim, eu ganho, né? Já tem, já uns... participei do Guaraná Antártica, se eu não me engano, tem uns 3 anos. E eu ganhei
né? Eu ganhei uns prêmios e só que foi prêmios em dinheiro, né? Foi pouco, mas ajudou bastante. Aí agora tá saindo outra promoção do Guaraná Antártica e eu vou participar, né? Claro que eu já vou me cadastrar, que eu já me cadastro e já participo, porque é muito bom ganhar, né? Eu adoro ganhar. Olha só que coisa linda. Então, ela falou assim, ai amiga, faz um videozinho mostrando as suas orquídeas que você ganhou no sorteio. Eu vou fazer, tá? Ó, gente, é haste, ó. Aqui também tem haste floral, ó. Tá haste floral. Tem duas hastes floral aqui que eu vi. Três, ó. Uma. Duas. Três. E tem outra aqui, ó. Quatro hastes florais. Aí eu falei pra ela que eu vou fazer sim. Aqui, olha que coisa linda. Que eu vou fazer um vídeo das orquídeas que eu ganhei no sorteio, né? Tem algumas. Essa aqui é uma delas, ó, que eu ganhei, né? Então, assim, eu vou preparar direitinho. Eu vou mostrar pra vocês direitinho quais foram, né? E vou fazer um vídeo mostrando elas pra vocês, tá? Mas é, eu tenho que organizar direitinho. Ó, essa aqui, tá vendo? É a flácida, ó. É diferente daquela que eu ganhei da Dona Maria. Então, eu vou mostrar pra vocês, tá certo? Então, gente, é um videozinho só pra mostrar pra vocês o que eu tinha achado, né? Nas minhas, no meio das minhas orquídeas, alguns botões, né? A minha chileriana aqui tá a coisa mais linda, ó. Tá muito bonita. Minhas cocotas tudo aqui. Tudo como uma melancia, ó. Olha só. Eu coloco elas lá no outro quintal, gente, ó. Vou mostrar pra vocês. Ó, coloco ela lá no outro quintal, lá, ó. Tá vendo? Pra tomar só lá é meu coqueiro, ó. Eu coloco elas lá atrás, tá vendo? Que é minha horta, né? Ó, tô organizando, tá? Meus pés de pitaia. Aí nós estamos organizando aqui, ó. Plantamos dois pés de banana, aquele limão siciliano. A gente coloca elas aqui, ó. Mas elas não ficam, não. Elas ficam aqui no meu pé. No meu dedo, meu orquidário. Elas são muito danadas. Aí eu coloquei melancia aqui. E elas estão comendo. Olha só que coisa linda. Aqui, ó. Tudo brotando. Muito bonito. Minhas orquídeas é minha paixão, gente. É muito amor. Muito amor mesmo. Das minhas meninas. Cuido com o maior carinho. E é isso aí, ó. Espero que vocês gostem, gente. Né? Peço desculpas aí pela claridade do vídeo, mas é um momento que dá pra me gravar, né? Olha só. Olha que coisa mais linda. Então é isso. Espero que vocês gostem. Tá certo? Um beijo. Vão lá no meu Instagram, tá? Tem muitas fotinhas lá que eu coloco. Tá certo? É, lindas suas orquídeas, arroba lindas suas orquídeas. E tem meu Instagram pessoal também, lindalima22. Tá bom? Espero vocês lá. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo, gente. Tchau, tchau.